Olá pessoal, muito boa tarde a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e essa é a nossa quarta aula de tópicos especiais em sistemas polifásicos, ET076. Hoje é o dia 29 de outubro de 2024. Na aula anterior, estávamos falando sobre a topologia estrela. Vamos dar aqui uma descida rápida aqui, só que, infelizmente, não dá para a gente ir descendo aqui os slides rapidamente, porque ele fica travando aqui. Vamos ver aqui se ele vai cooperar aqui. Vamos ver se a gente deixou aqui o raio problematizador. Aqui deixamos o raio problematizador aqui, neste ponto aqui. Então, aqui é sistema de três fases aqui. Desequilibradas, regra do polígono com o neutro aterrado. Então, a tensão de neutro é zero. Então, você não tem uma senoide no neutro, né? Então, você tem essas três senoides aqui, ó, formando um polígono fechado. Isso daqui a gente vai ter que melhorar depois aqui, né? Porque tinha algumas coisas que a gente vai ter que mudar aqui. Agora, aqui, ó, então, se o neutro não é aterrado, então você tem aqui uma tensão aqui, que seria aqui o próprio neutro aqui. Então, vamos ver aqui. Então, vai ter que ter aqui a senoide do neutro. Vamos ver aqui. Nós não tivemos tempo de trabalhar em cima disso. Então, aqui tensões de fase trifásicas. Aqui, vejamos aqui, temos as três tensões. Aqui não tem tensão de neutro aqui. Aqui é equilibrado. Aqui desequilibrada, então aqui tem aqui o fio neutro. Então aqui o neutro que também é aterrado, podia ter tido essa descrição aqui. Agora aqui é sem fio neutro, então aqui é a carga desequilibrada. Então aqui tá maiúsculo. Aqui o anterior aqui era minúsculo, então aqui seria a fonte. Então, aqui, regra do polígono, então aqui a fonte aqui está sem aterramento de neutro. Então, temos que especificar mais, ali era a fonte, aqui a carga. Ok, então agora aqui, vamos ver aqui, cadê aqui o vetor? Então, aqui está o VNN aqui. Então, aqui é na carga. Então, na carga, o VNN ele fecha aqui o polígono irregular. Aqui. Então, você soma aqui, ó, esse VNN aqui. Mas, para nós, o que importa mais é isso daqui mesmo, aquela questão da fonte. Aqui, ó, essa questão da fonte aqui, ó, com o neutro não aterrado. Isso daqui, nós não veremos isso daqui. Para nós, isso daqui não consta, mas já está marcado em amarelo aqui, que nós vamos trabalhar em cima disso. Vamos lá. Ok, vejamos aqui. Ok, então aqui ó, você soma com esse VNN aqui, para fechar aqui a igualdade pela lei das tensões aqui, Kirchhoff. Agora aqui quadrifásico, não veremos. O pentafásico, ele é útil. Mas a gente vê lá só no final, hexafásico. Ok, vamos lá. Sistemas polifásicos podem ter seu modelamento matemático representado por meio de matrizes e vetores a fim de facilitar o entendimento. Sendo assim, aquilo que seria uma coletânea de expressões matemáticas torna-se uma expressão única. Vamos pegar aqui a nossa garrafinha, ela está aqui do outro lado. Pronto. Então, isso aqui simplifica bastante. Então, aqui é o vetor da fonte estrela. Aqui, então, é o sufixo minúsculo, monofásico até o hexafásico. Vetor da tensão na carga estrela. Deixa eu só ver se está gravando aqui. Ok, está gravando. Então, aqui é a fonte e aqui é a carga. Agora aqui a impedância também, tem o vetor aqui da impedância.
Agora, aqui o vetor da fonte estrela. Então, você pode usar o alfa aqui. O vetor alfa aqui, que é o vetor gerador de fases. Tomando a fase A como referência. Trifásico, quadrifásico, pentafásico. Então, aqui é na fonte, aqui é na carga. Agora, aqui é o sistema equilibrado. Então, aqui é a fonte aqui. Vamos colocar aqui, fonte. Fonte equilibrada. Ok. Então, aqui você tem aqui a forma polar. Aqui também a forma polar. Aqui, o φ é a defasagem. Vamos ver aqui. Aqui, φ n, φ bn, φ cn, que é a defasagem. Na forma polar entra só a defasagem. Não entra o ômega. Condutores ideais. Queda de tensão na linha de transmissão. Então, não tem. Então, o VAA zero, VBB zero, VCC zero, VNN zero, volts. Então, aqui, isso aqui é caso haja condutor de neutro. Então, também vai ser zero aqui, ó. Então, aqui, ó, essa matriz aqui, ó, das tensões na TL, que são todas de 0 volts. Então, isso aqui simplifica bastante o nosso trabalho. Vetores recorrentes. Então, aqui na ligação star, estrela, que é o que estamos vendo agora aqui, nós temos aqui a corrente na fonte. Vamos pegar aqui. Então, aqui é tensão. Tensão na TL. Então, aqui. Então, aqui é corrente. Corrente na. Opa, peraí. Corrente na fonte e aqui. Então aqui é corrente na carga. Por que será que aqui ele não está ajeitando agora sim? E aqui é corrente na TL. Na TL. Formato. Vamos centralizar aqui, pronto. Vetores de correntes nas fases. Então aqui também, vamos lá. Então aqui é corrente na fonte. E aqui a corrente na carga. E aqui na TL. Pronto. Ok. Então agora a ligação é trifásica, estrela-estrela com neutro. Então essa daqui é a mais fácil de analisar. Então a gente começa os exercícios por esse tipo de ligação aqui. Agora que nós temos aqui a lei das correntes de Kirchhoff.
Então, aqui todas elas são iguais. Aqui é corrente na fonte, corrente na linha e corrente na carga. Todas são iguais. E como tem o fio neutro aqui, ó, então o VN é igual ao VN, que é 0 volts. Então, aqui o INN aqui é 0 amperes, porque é equilibrado, né? Então, a corrente de neutro é 0. Então, aqui ó, o IANinho é igual ao IANão, que é igual a IA. Vamos ver aqui. Ok. Vamos ver aqui. Ok. Então, agora aqui, estrela agora é sem o fio neutro. Então, parece que isso daqui simplifica, mas não, isso daqui complica a nossa análise. Mas aqui, como é equilibrado, então, sendo equilibrado, está tudo bem. Vamos ver aqui. Então, aqui é a mesma fórmula. Então, no geral, é isso daqui. Então, no geral, aqui ó, o VENão é diferente do VENinho. É diferente. A gente vai aprender a calcular o VENão. Mas o VENinho aqui ó, é sempre 0 volts, porque o neutro da fonte sempre é aterrado. Vamos ver aqui a nossa referência, que o VENão é diferente de 0 volts. Então, o VENão E' aqui é diferente de 0 volts, porque você não tem o condutor de curto-circuito. Então, o VENinho, agora, se for equilibrado, aí sim, VENinho é igual a VENão, que é igual a 0 volts, então, VENinho E' é 0 volts, então, esse nó E' aqui acaba agindo como um curto-circuito virtual. Então, se o sistema é equilibrado, o condutor de neutro não faz diferença. Se o sistema é equilibrado, então, o neutro da fonte e o neutro da carga formam um curto-circuito virtual. Então, ele é um curto-circuito matematicamente falando, mas fisicamente não. Vamos lá. Não desce aqui. Opa, deu uma quebrada aqui. Vamos lá. Cálculo. Vamos ver como é que está aqui Ok, a câmera aqui está invertida, mas vamos deixar assim mesmo. Cálculo da tensão no neutro da carga equilibrada com fonte desequilibrada, sem condutor neutro. Então, olha só, o que nós temos aqui, então aqui está o neutrinho, aqui desse lado aqui. Aqui está o neutrão. Então, nós temos esses três ramos. Então, aqui a carga é equilibrada. Então, o ZAN é igual ao ZBN, que é igual ao ZCN, que é igual ao Z. Então, o VNão é o VNinho mais VBNinho mais VCNinho, tudo dividido por 3. É porque o Z é o mesmo, então a razão aqui, a ponderação vai ser a mesma. Então, soma divide por 3, calcular a média aqui. Fonte desequilibrada, ok. Então, pela lei da extensão de Kirchhoff, isso aqui nós não demonstramos, tem a demonstração disso, mas a gente não mostrou porque leva tempo, é trabalhoso. Então, pela lei da extensão de Kirchhoff, VAnão é o VAninho menos VNinho. VBnão é o VBninho menos VNinho. E o VCnão é o VCninho menos o VENão. Ok. Então, aqui ó, o VANão, aqui ó, aquela fórmula. Então, aqui está, era colocada aqui. Então, aqui ó, esse VANão aqui, ó, trifásico, é isso daqui, ó, é alfa zero aqui. Então, aqui são essas subtrações aqui, essas subtrações que nós temos que fazer, fase por fase. Então, aqui está aquela fórmula que foi dada. Aí, aqui a gente distribuiu aqui. Então, você tem essa fórmula aqui do VANão, VBNão. E ver se não, dá para ir direto aqui. Vamos ver aqui. Só que acaba não compensando, é melhor fazer passo a passo, ao invés de ir direto como está aqui. Cálculo da tensão no neutro da carga desequilibrada. Xi, agora que a carga é desequilibrada, e a fonte também é desequilibrada, sem condutor de neutro. Então vejamos aqui o VANinho, VBninho, VCninho, VANão, VBNão, VCNão. Aqui agora o que eu usei. Então aqui a carga desequilibrada. Então vamos pegar aqui, ó.
Vamos colocar aqui. Vamos pegar aqui. Cadê o terceiro aqui? Ok. Essa fórmula aqui nós também não demonstraremos, mas é um cálculo de média aritmética. Mas nós não vamos apresentar aqui o desenvolvimento, já, simplesmente vamos usar aqui o resultado. Vamos ver aqui. Só que tá cortando ali embaixo, né? Mas tudo bem. Agora, aqui a modelagem. Aqui a gente usou a modelagem. Que a gente pode usar a modelagem série e a modelagem paralelo. Em algum momento lá atrás, a gente tinha mostrado a modelagem 1. Vamos ver aqui. É agora aqui para localizar. Ué, vamos procurar aqui então. Ctrl L. Modelagem. Ué, ele já vai direto para a modelagem 2? Que estranho. Mas a gente não vai usar essa modelagem aqui, que é a indutância e a condutância aqui em paralelo. Y é igual a G mais BL. Então, BL é 1 sobre J ômega L. Seria isso daqui. Esse modelo aqui é interessante quando você tem cargas ligadas aí no mesmo ramal. Mas então, o VG, a tensão da condutância é a própria tensão da fonte, né, que é o VIN aqui. E o V aqui da susceptância, da admitância. Não, a susceptância indutiva mesmo. É a própria VIN também, são iguais aqui. Então, pela lei das sequências de Kirchhoff, o IAN é o IG mais o IBL. Então, isso aqui é um divisor de corrente. Então, IG, aqui é a forma do divisor de corrente, né? IG, aqui é IAN sobre G mais BL. Então, isso aqui é o próprio Y, né? É a forma do divisor de corrente. E aqui é a corrente na indutância aqui. Ok. Vamos ver aqui. Agora, então, o VAN é igual, VANinho é igual a VANão, que é igual a VY, que é igual a VG, que é igual a VL, tudo igual aqui. Só que está, para vocês, aí também está cortando. Vamos só melhorar aqui o nosso projetor aqui. A nossa câmera aqui está ao contrário, mas vamos manter a câmera aqui, nossa facecam aqui, na direita aqui, porque é a área mais liberada aqui, menos usada. Vamos ver aqui, gente. Então, aqui a suposição que a fase A aqui tem zero grau. Então, aqui ó, o φ da tensão AN é o φ, que é o... Bom, a tensão é tudo igual, né? Então, todos eles têm o mesmo φ, que é tudo zero aqui, ó. Então, o φ da corrente da condutância também é zero grau. Agora, aqui a corrente na indutância ela está atrasada em 90 graus, né? Por definição, né? Do indutor. Atrasado em 90 graus aqui. Agora, vamos ver aqui a corrente. Ué, será que tem coisa errada aqui, gente? Será que tem coisa errada aqui? Ah, sim, gente. Sim, é porque, olha só. A gente não sabe qual que vai ser o ângulo aqui. Não, não, já está aqui, ó. A gente já colocou aqui. Como sendo zero grau aqui. Já está colocado aqui. Então, a corrente na condutância, ela sempre segue a corrente aqui na tensão aqui. Ó. Então, vai ser zero grau. Ok. Agora, no indutor, é menos 90 graus. Então, é como está aqui nesse diagrama fasorial. Ok. Agora aqui o cosseno, o φ, é a forma aqui do fator de potência, é o módulo de G pelo módulo de Y aqui. Então, pela primeira lei de Ohm,
E G é igual a G vezes V a N, e L igual a BL vezes V a N, e o Y da admitância aqui é Y vezes V a N. Então vai manter aqui, né, a mesma relação aqui, ó, IG e IB, o mesmo diagrama fasorial, vai manter. Então ele manteve. Então agora aqui a gente vai repetir esse diagrama aqui para as três fases. Então está aqui. Nós queríamos fazer aqui na nossa página, aqui na internet, um ambiente que mostrasse esses fasores aí. Então, se alguém gosta de programar aqui para a web, procure a gente aqui que nós queremos desenvolver alguma coisa nesse sentido aí. Então, aqui todas as fases, aqui, como o sistema é equilibrado, todas as fases têm o mesmo diagrama fasorial, só que com esse giro de 120 graus. Então, aqui estão os três triângulos fasoriais. Vamos lá. Então, aqui, as três tensões na fonte, VAN, VBN e VCN, e as correntes. As correntes aqui na fonte também. Então, as correntes têm esse atrasamento aqui devido ao indutor. Vamos ver agora aqui a primeira lei de Ohm, Ohm's First Law, Y, estrela, estrela. Isso aqui a gente vai mudar, porque tem aquele caractere lá, que vai melhorar aqui, mas agora a gente não vai procurar não aqui no meio da aula. Então, V é igual a Z vezes I, então I é igual a Y vezes V. Então, agora aqui, na forma polifásica, aqui, na forma matricial ou vetorial aqui, ok. Agora aqui nós explicitamos o vetor gerador de fases, trifásicas aqui. Então, o uso do vetor alfa implica que o sistema é equilibrado. Então aqui tem que ser equilibrado. Então o Z é a mesma coisa. Então a gente pode colocar aqui o Z e o Y como genéricos. Aqui também poderíamos colocar aqui. Então aqui é o Y, YAN, aqui é o YBN, aqui é o YCN e aqui é Y. Vamos centralizar isso aqui. Vamos lá, agrupar, agora aqui é centralizar, ok, vamos lá, então aqui o cosseno φ também a gente pode definir aqui como sendo a potência ativa pela aparente, os módulos, então aqui nós temos o triângulo aqui das potências, PQS. Então aqui é Pitágoras, catetos e hipotenusa. Então se a carga é puramente resistiva, aqui é nulo. E se a carga é puramente indutiva, ou a potência aqui é nula, o P é nulo. Então aqui o P, ele tem a parte real e a parte imaginária aqui, na forma retangular aqui. Lembrando que você não pode afirmar aqui. Aqui tem um detalhe aqui, gente. Puxa vida. Tem um detalhe aqui que isso daqui é trifásico. Então isso aqui pode gerar uma confusão danada aqui. Ao tentar separar aqui essas partes aqui. Então, aqui a gente apenas colocou parte real e parte imaginária. A gente não entrou nesses detalhes aqui da potência aparente aqui. Porque temos que considerar sempre que estamos falando aqui, ó, dessa situação aqui, né? Então, as referências para o φ, elas são deslocadas em 180 graus aqui, né?
Então, isso aqui dá uma confusão, o pessoal erra direto isso aqui. Vamos lá. Vamos lá. Então, aqui a suposição aqui, ó, o φ da tensão aqui é zero, supondo aqui. Então, temos o PAN, QAN, SAN, que é meio de GV quadrado. Isso aqui nós já vimos anteriormente. Então, o φ aqui, então, se o φ da tensão aqui é zero, então o φ da potência aqui vai ser zero. O φ aqui do Q é o φ da potência aqui menos 90 graus. E o φ do Q, então, aqui vai ser menos 90 graus. Temos que tomar sempre esse cuidado aqui, porque a base de tempo aqui agora ela é diferente aqui, né? A frequência aqui agora aqui é o dobro, né? Então temos que tomar sempre esse cuidado aí. Então agora aqui é fase B e fase C. Então tem que tomar esse cuidado aqui, ó, porque agora que é a fase B aqui vai ser menos 120 graus. Então você vai agora aqui. Vai multiplicar por 2, né? Tem que multiplicar por 2. Aqui multiplicou zero, ok. Então aqui ó, vai para mais 120, aqui vai para menos 120. Então tem essa aparente inversão aqui de fase. Mas não houve inversão de fase. O que houve foi uma mudança na base de tempo. Porque agora a frequência aqui foi duplicada. Então está aqui. Então aqui já vem a loucura aqui, né? Porque olha só. Nesse diagrama aqui. Você permutou a fase B e C, né? Então agora a fase B aqui aparentemente estaria adiantada em 120 graus e a fase C aparentemente atrasada. Nesse diagrama está mesmo, mas é porque nesse diagrama aqui nós temos aqui 2 ômega, né? Então aqui, ó, aqui temos que corrigir, né? Temos que corrigir isso aqui, ó, porque é 2 ômega aqui, ó. Vamos lá. Aqui é inserir equação aqui. Ih, gente, travou aqui. Vamos esperar aqui. Equação. Não está funcionando aqui, gente. Aqui agora foi. Aqui. Então aqui é 2 ômega, né? Então a gente tem que tomar esse cuidado aqui. Eu estava errado aqui antes. Aqui é 2 ômega. Então aqui estão os triângulos. Então aqui também vamos corrigir aqui. Vou pegar aqui. Se o mouse aqui ajudar. Pronto. Então, aqui, as formas aqui para as três potências aqui, P, Q e S. Ah, agora que se o φ da tensão aqui não é mais zero aqui, aí, então, vejamos aqui, aqui está o φ da tensão aqui, ó. Então, aqui a gente eleva ao quadrado aqui, né? Então, fica 2 aqui, ó, 2φ Vn. Então, aqui já gera uma complicação adicional. Então, aqui, ó, se esse φ aqui é diferente de zero, aqui, então, o φ aqui é n. Aqui também é uma desgraceira aqui, viu, porque confunde aqui todo o meio de campo aqui. O aluno, às vezes, ele fica com dúvida aqui. Pera aí. Deixa eu só ajeitar aqui. Então aqui duas aqui. Isso daqui dá uma confusão tremenda aqui, porque não é você duplicar aqui, ó, pegar aqui, ó, o P aqui, e subtrair 90 graus e duplicar. Não, primeiro você duplica aqui, ó. Depois você tira 90 graus. Então aqui está o φ aqui da fase A aqui, ó. Então aqui é o
é a N. Então, aqui seria V, aqui, né? Fi, V a N. Só que aqui tá difícil aqui. Fi, V a N aqui. Vamos só dar uma olhadinha aqui. Vamos ver aqui. Então, a potência ativa aqui, ela vai ter o dobro aqui, ó, desse ângulo aqui. Ó. Vai duplicar aqui. Vamos ver aqui. Então, aqui, ó, o Φ. Aqui também parece que está errado, hein? Aqui é V, né? Vamos ver aqui. Estava errado aqui também. Cadê aqui o Q? É o Φ P. Isso daqui é o Φ P. Pessoal, isso aqui é difícil, hein? Então, o Φ que é que é o Φ P menos 90 graus. Ok. Aqui, ó, vamos lá. Então, aqui, ó, o Φ P. Vou colocar aqui. Φ P é duas vezes o Φ N. Pronto. Essa matéria aqui é dureza, hein? Tem que estudar bem aqui. Então, aqui eu tenho aqui, ó, o V ao quadrado aqui, depois que duplicou aqui o ângulo aqui. Vamos lá. Então, agora aqui é se o Φ a n aqui é diferente de zero grau. Aí vira essa loucura aqui, né? Por isso que a gente queria tanto aqui fazer uma ferramenta automatizada aqui para isso daqui. Ajudaria bastante aqui. Vamos ver aqui, gente. Então, aqui está o Φ VAN. Ok. Que loucura, hein? Aqui, vamos fazer aqui uma coisa aqui. Eu acho que não vai dar para colocar ali. Não vai dar para colocar ali. Mas tudo bem, deixa assim mesmo. Vamos lá. Puxa, gente, tá travando aqui, hein? Vamos ver aqui. Quanto tempo aqui? Já estamos com 33 minutos aqui. Então, potência elétrica aparente é fórmula sensoriais, V igual a Z vezes I aqui. S é igual a V vezes I quadrado, meio de V vezes I quadrado, meio de Z vezes I quadrado e meio de Y vezes V quadrado. Ok, então aqui estão as fórmulas para as três fases. Agora aqui, né, separando aqui nas matrizes aqui, as três fórmulas para o cálculo da potência aparente. Agora, aqui, como o vetor gerador de fases aqui é o mesmo para V e Z, dá para agrupar aqui, né? E aí, então, a gente... vejamos aqui. Aqui é no V vezes I, né? Aí fica ao quadrado. Então, agora aqui... então, isso daqui... Isso daqui já é isso daqui, esse SAN aqui, que já é um número complexo. E agora aqui eleva ao quadrado, o que equivale a trocar ali a ordem aqui? Então aqui a gente elevou ao quadrado aqui, ó.
A gente pretende fazer um capítulo separado só sobre esse lance do vetor gerador de fases. Nós estamos reformulando esse curso aqui. Então, aqui está o vetor quadrático, alfa 0, alfa 1, alfa 2. Então, a gente coloca aqui, ó, alfa 0, alfa 1, alfa 2. Então, aqui tem o S, o P e o Q, seguindo esse mesmo formato aí. As potências trifásicas possuem sequência de fase invertida. Em verdade, a afirmação correta seria a de que, em qualquer sistema polifásico, os fasores das potências possuem o dobro da velocidade angular dos fasores das tensões e das correntes. A frequência é duplicada. No caso do específico dos sistemas trifásicos, essa duplicação equivale matematicamente a uma inversão na sequência de fase, mas isso é apenas uma coincidência, ocorre só aqui com o trifásico. Será que está dando aqui zumbido? Deixa eu ver aqui, ficar em silêncio aqui. Agora aqui parece que está dando zumbido, hein? Vamos ver. A gente não trouxe aqui o fone de ouvidos. Vamos fazer uma pausa aqui para checar se está dando zumbido e já retornamos aqui. Estamos de volta, pessoal. Nós conferimos aqui o áudio. O áudio está perfeito. Vamos então prosseguir aqui. Vamos lá então. Essa coincidência ocorre apenas em sistemas trifásicos. Então, em outros sistemas. Isso daí não acontece. Vamos lá. Aqui está marcado em amarelo, aqui temos que dar uma olhada aqui, vamos ver. Estou elevando ele ao quadrado aqui. Então, aqui, ó, o 1 você eleva ao quadrado, aqui você multiplica aqui. Por que isso aqui te marcou em amarelo, hein? Por que será, hein? O que tinha aqui, hein? Mas tudo bem. Então, aqui ó, o ômega aqui do S é duas vezes o ômega do V e do I. Então, a frequência do S é duas vezes a frequência do F e do I e o período é metade. Só que isso daqui valeria também para o P e o Q, né? Vamos lá. Então, aqui é o P de pato. Vamos lá. Chato ter que fazer isso aqui, mas. Vamos lá. Tem que ser feito. PQ. Vamos lá. Q. E aqui também. Q. Ok. Perfect. Aqui uma simulação feita lá no Circuit Maker. Potência elétrica ativa, resistiva. Suposição então φ que a n é igual a zero aqui. Então aqui o vn é igual a v, não é igual a vn aqui. Então aqui está. Vamos ver aqui. O circuito lá no Circuit Maker. Então aqui, vamos pegar aqui o raio problematizador. Vamos ver aqui. Então aqui a tensão aqui. Aqui a corrente aqui. Então no resistor aqui. A corrente sempre segue a tensão, né? Então ela está em fase, né? O cruzamento aqui é igual. Agora aqui a potência ela tem o dobro da frequência, né? Ela é sempre positiva, né? Que é o P de pato aqui, ó. É sempre entregue. Fica só no lado de cima aqui. É justamente por esse motivo que ela é ativa. Vamos lá. O gráfico anterior mostra. Por que é mais interessante lidar com funções cossenoidais ao invés de lidar com funções senoidais?
monofásicas aqui. Deixa eu beber minha água aqui. O desenho gráfico de P a N para um V a N cossinoidal sem defasagem, o efeito quadrático não gera nenhuma defasagem, de modo que P e V aqui estão em fase, que é o que nós temos aqui, né? Então, ele manteve aqui a fase, aqui, ó, as três ondas aqui, ó, iniciam aqui na crista. Aqui, ó. Então, isso aqui simplifica a nossa análise, pelo menos para a fase A. Aqui. Tensão e corrente têm um ângulo de defasagem de 0 graus, resistor. Então, a potência está atrasada. Aqui, então, aqui é o primeiro uso da função seno, que nós não usaremos aqui, né? Então, isso aqui gera esse problema aqui, né? Porque, vejamos aqui, então, aqui ó, é o início, aqui, ó. Então, aqui, ó, se é tudo seno, aqui, ó, só que agora aqui, ó, o ponto de inflexão é aqui, ó. Aqui, ó, aliás, aqui, ó, o P está em vermelho, aqui, ó. Então, o V e o I começaram aqui, ó, no ponto de inflexão. É onde muda a curvatura para cima e torna-se para baixo. Já aqui, ó, a potência que vai estar atrasada em 90 graus. Aqui, ó. Então, aqui já gera dificuldade a mais. Vamos lá. Agora aqui, então, está aqui, ó, o lance dos 90 graus ali. Então, se o VIN é zero e o IAN é zero grau aqui, ó, o Φ aqui, ó, a defasagem da potência ativa vai estar com menos 90 graus aqui, né? Então ela está atrasada aqui, né? Então, para que dificultar, né? Se a matéria já é naturalmente difícil, para que torná-la ainda mais difícil, não é mesmo? Vamos simplificar aqui, né, as coisas aqui na medida do possível, não é mesmo? Vamos lá. Ainda que a primeira fase tenha defasagem de 0 graus, as outras fases não têm, então, sistema trifásico. Isso implica do fato de que nas outras duas fases surge uma defasagem adicional nas potências. Isso ocorre com as parcelas ativa e reativa. Então, aqui é o gráfico do circuit maker. A gente quer refazer esses gráficos aqui também para o MATLAB. MATLAB-TUM. Aqui. Então, vejamos aqui, ó, VAN, VBN e VCN. IAN, IBN e CN aqui, ó, porque eles estão juntos, né? Como é resistivo, aqui, ó, ficou aqui resistor embaixo da câmera aqui, mas... Então, como é resistivo, são o mesmo gráfico. Ah, não, mas mudou a intensidade aqui, né? Ó, aqui, ó, é o azul, amarelo e verde aqui, ó. Agora, cadê o power? O power, a potência não está aqui. Agora aqui a potência ativa, aqui, então, ela é sempre positiva, né? Ela é sempre entregue. Então aqui, ó, apesar da duplicação da frequência, a relação de fase ABC não muda. Então veja aqui, ó, porque se nós tomamos como referência de tempo o período da tensão e da corrente, tomando isso como base, então realmente aqui, ó, PAN, PBN e PCN, aqui, ó, não trocou a ordem aqui, ó. Mas como duplicou a frequência, então você tem esse repartimento aqui, né, que causa essa confusão aí. É por isso, então, que é um mito afirmar que no sistema trifásico as potências têm uma inversão de fase. Não, isso daí é mito, não é verdade. Não tem essa inversão de fase. Vamos lá. Agora, a impressão de inversão de fase acontece porque, com a duplicação da frequência, podem se mudar a referência do ponto de início da cossinoide. Então, aqui, ó, eu mudei a minha base de tempo aqui, né? Agora que eu estou usando como base de tempo o período aqui das cossinoides aqui, né? Então, então fica essa impressão de que inverteu. Mas isso ocorre só com o trifásico. Com o pentafásico já não acontece isso. Então, aqui a ativa resistiva, aqui, então você tem aqui as três fases, fase A, B e C. Então você percebe que para as três fases está, né, tudo igual aqui. Né? Então, realmente, né, a potência aqui ela continua nessa ordem, A, B e C aqui. Né? Então,
Essa figurinha aqui, ela é bem didática, ela é bem, bem explicativa. Vamos lá. Agora aqui a parte reativa, que é indutiva. Como exemplo didático, é apresentada uma carga com um fator de potência de 0,8. Mas eu não entendi por que, que ali atrás, na parte de modelação, a gente colocou só a modelagem 2. Aqui está a modelagem 1 aqui. Estranho mesmo, né? Então, aqui é o slide 110. Por que que lá atrás sumiu, não tem a modelagem 1 aqui? Que coisa! Será que a gente apagou? Será que a gente apagou sem querer? Muito estranho, né? Muito estranho mesmo, até que depois rever aí o que houve aí, porque tá estranho demais isso aqui, viu? Cadê a modelagem 1, gente? Vamos lá, vamos voltar aqui. Cadê aqui o 110, gente? Aqui. Que dificuldade, vamos lá. Então, cosseno φ é 0,8, a resistência é 2 ohms, frequência 1 kHz. Então, aqui o cosseno φ é igual a R sobre o módulo de Z, porque o R é sempre real, né? Então não precisa colocar o módulo. Então, o cosseno φ está aqui, ó, Pitágoras aqui. Então, o cosseno φ é 0,8, né? Está aqui, ó. Então, fazendo aqui os cálculos, aqui a calculação aqui, então o módulo de XL... Então, só pode ser positivo, né? Então a gente descarta o XL negativo, né? Porque o módulo não pode ser negativo, né? Então, dá 1,5 ohms aqui. Então, aqui, XL é 2πfL, ômega L, né? Então, aqui, ó, o L deu aqui 238,7 microhenries para 60 Hz aqui. Ah, não, aqui a gente colocou 1 kHz a frequência aqui. Vamos lá. Então, aqui fizemos no Circuit Maker, aqui, a simulação. Então, aqui está o resultado. Então, nesse primeiro gráfico aqui temos o P e o Q. Poderíamos ter colocado aqui em gráficos separados, né? Acho que ficaria melhor, né? Daria para enxergar melhor isso daqui. Vamos ver então aqui. Vamos aqui então centralizar isso aqui. Centralizar. E agora vamos duplicar isso aqui. Aliás, antes de duplicar, como está lento, gente. Rapaz, cadê aqui? Vamos, deu uma bagunçada ali. Vamos ver aqui. Ué. Então vamos ampliar aqui. Ok, agora sim, duplicar. Meu amigo, como demora isso aqui? Ok. Agora aqui temos que acertar esses detalhes aqui.
Então, o P. Ué. Mas que estranho que está isso aqui, gente, porque não pode ser aqui o. Tem algo errado aqui, hein? Porque eu. Ah, sim. Isso aqui está errado aqui, ó. Eu errei aqui. Pronto, agora sim. Então aqui é o P, que só pode ser positivo. E agora aqui o Q, que tem valor médio zero. Ok. Agora aqui, vamos tirar esse primeiro bloco aqui. Vamos tirar isso aqui. Vejamos aqui o lilás aqui é o P. Ok. Opa. Ok, vamos lá. Não ficou muito bom aqui, não. Vamos levar isso aqui para cima aqui. Estamos gastando tempo aqui, né? Mas vale a pena olhar isso aqui com toda a atenção aqui, que é para ir se familiarizando aqui com o que acontece aqui. Ok. Então, isso aqui vocês já devem ter visto lá em circuitos elétricos 1, né? Então, aqui é mais uma. É apenas um remember. Aqui é monofásico. Agora, aqui, o φ é o cosseno a menos 1, aqui de 0,8, arco cosseno. Então, aqui dá 36,86 graus. Então, aqui está o ângulo. Então, aqui é o VL, o VR, o V total e a corrente. A corrente sempre segue o resistor. Perfeito. Aqui desceu. Agora, aqui a potência. Então, aqui, vamos descer um pouco aqui para facilitar aqui a visualização aqui, comparação aqui. Opa. Por que não foi aqui? Vamos tentar agrupar aqui. Tem alguma coisa ficando para fora aqui, gente? Poxa vida, por que será que ele não pega aqui, hein? Ah, pronto, agora, acho que agora vai. Agrupar, vamos ver. Ah, agora sim. Ok, então a relação aqui do desenho é a mesma aqui, né? Muda apenas a inclinação aqui. Lembrando que aqui o ômega é duas vezes, né? Aqui o ômega é o dobro. Ok. Agora aqui é no, na modelagem 2. Isso daqui nós até poderíamos ter colocado lá no,
na parte de exercícios, né? Poderíamos ter colocado lá, em exercícios. Tanta coisa que a gente poderia fazer aqui. Então, aqui é o dual. Então, agora aqui não vamos ficar debruçando aqui, porque a gente fez aqui por dualidade. Então, aqui para dar o mesmo fator de potência, então aqui a indutância aqui foi de 424,4 microhenries. Então, aqui era de 238, aqui ficou de 424. Então, nessa modelagem aqui, fica bem mais fácil. Fica bem mais fácil entender aqui o que se passa aqui. Porque o diagrama aqui respeita aqui, né, o mesmo formato aqui. A mesma orientação. Ok. Agora aqui, a forma da potência é V vezes I, ZI quadrado, Y vezes V quadrado. As formas aqui do domínio do tempo. Então, quando você usa o RMS, então é a mesma fórmula que teria lá se fosse DC. Então, quando você usa o RMS vai equivaler ao DC. Agora, quando é pico, aí você tem que usar o meio aqui. Isso quando for senoidal, né? Aqui também é usando os módulos. Também aqui é o mesmo, né? O módulo aqui é o mesmo do pico. Então, no domínio do tempo, está aqui a fórmula, ok. Domínio da frequência, aqui são os fasores, não precisamos nos ater a isso. Ok. É apenas repetição da mesma fórmula. Aqui no domínio da frequência, aliás, no domínio do tempo, aqui também em cima do domínio da frequência. Vamos lá. Então, aqui é a fonte, aqui é a carga, potência elétrica ativa, resistiva. Aqui, ok. Podemos ir diretão. Ok. Nada que é novidade aqui, a gente já tinha absorvido isso daqui. Agora aqui o VRMS é o V de pico sobre a rede 2. Então tem o lance agora aqui. Então, quando você usa o RMS, a divisão por 2 desaparece. Na potência ativa, não há defasagem entre tensão e corrente. Tensão e corrente. Potência ativa. Isso, porque é um elemento resistivo. As duas defasagens apresentam o mesmo valor e não precisa haver discriminação. Então, φI é igual a φV. É o mesmo aqui, né? φI é igual a φV, ok. Ok, aqui é a forma da potência resistiva. Tudo aqui, vários formatos aqui da mesma fórmula. Ah, não, agora aqui são todas aqui, né? Ah, sim, quando é ativa, o Q vale zero, né? Então, o P é igual, o S é igual ao próprio P. Vamos lá. Então, aqui. Aqui você tem esse ângulo aqui. Então, quando é a potência. Aqui, você duplica, né, esse ângulo aqui. Vamos ver aqui. Ok. Aí, não precisa aumentar esses méritos. Aqui a fórmula temporal aqui. Então, aqui fica cosseno ao quadrado. Então, a forma do cosseno ao quadrado de θ é 1 mais cosseno de 2 θ vezes 2. Essa forma aqui é importantíssima. A gente poderia ter colocado antes, lá na parte de domínio do tempo. Precisamos
Precisamos fazer uma faxina geral nisso aqui. Vamos lá. Então, é daí que vem aqui essa questão. Isso aqui a gente já viu lá no capítulo anterior. Então, isso aqui é o próprio offset, que é a parcela DC. Está travando aqui, hein? Ok. Então, aqui é a parcela AC. Isso aqui é a parte do domínio do tempo, né? Não sei por que motivo que está aqui. Era para ter ficado lá antes. Bom, mas agora voltou aqui. Ok. Ok. Está tudo repetindo aqui. Ok. Ok. Aqui tudo nós já vimos aqui. Agora aqui a parte reativa. Ok. Podemos ir rápido aqui, porque isso daqui é só para apresentar esses conteúdos, mas não precisamos ficar aqui observando, que senão fica cansativo aqui, né? Vamos lá, então já estamos indo rápido aqui. Então aqui agora tem uma diferença aqui, ó. Então na parte reativa, ocorre defasagem de 90 graus entre tensão e corrente. Uma das duas grandezas precisa ser eleita a referência de fase. A tensão é excluída da referência porque a fonte trifásica é uma fonte de tensão. Então, aqui ó, o φ I é igual ao φ V, que é menos 90 graus. Então, a corrente no indutor está atrasada em 90 graus em relação à tensão no indutor. Vamos lá. Está aqui. Então, aqui. Então, agora, se a carga é reativa e indutiva, então S é o próprio Q. O P é zero. Então, o Q vezes I, então, até essa fórmula aqui. Como está travando aqui. Então, aqui temos esse 90 graus. Então, cosseno de θ menos 90 graus é o próprio seno, θ. Então, aqui nós temos cosseno vezes seno de θ. Então, pela trigonometria, cosseno θ vezes seno θ é seno de 2 θ sobre 2. Então, aqui, ó, o seno θ é igual a cosseno de θ menos 90 graus. Ok. Então, aqui, ó, o cosseno ao quadrado de θ fica entre 0 e 1. Então, como a gente vai dividir por 2 aqui, ó, então vai ficar entre meio, menos meio e mais meio. Vamos ver aqui. Então, aqui, ó, cosseno vezes seno, então vai ser igual a cosseno de 2 θ menos 90 graus sobre 2. Então, aqui é a fórmula da potência aparente aqui, ó. Mas aqui é domínio do tempo, né? Devíamos ter visto isso antes. Pô, mas como está lento aqui, gente. Então, aqui é o P e o Q. Esses trens aqui, esses monstros aqui. A gente vai tirar essa parte aqui, desse assunto aqui. Ok, então aqui os RMS aqui. Aqui é o módulo dividido por 2. Então, aqui, ó, a potência ativa média é isso daqui, que é o próprio offset. Agora, a potência reativa média, ela é zero, né? Porque ela é só o cosseno lá. Então, aqui... Ó, agora, então, aqui já vem a matéria que importa aqui. Então, ok. Aqui, vejamos. Então, aqui, ó, o φ... Então, como eu tenho V vezes I, então eu somo, né? Eu faço o φV mais o φI. Então, fazendo essa adição aqui, vai dar menos 90 mais 30 e mais 150 graus. Então, agora que voltou para o domínio do tempo, isso aqui está bagunçado, vamos ter que tirar tudo isso daqui depois. Vamos tirar tudo isso. Por que ele tinha aquele...
aqui acho que tem um detalhe, hein? Aqui tem um detalhe, porque. Ah, tá certo. Então aqui vai para 240. Perfeito. Não, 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 não tem nada de errado, não. Mas é assustadoramente confuso isso aqui. Ah, vamos ver aqui. Agora, por que que aconteceu isso aqui? Vamos ver. Ah, aqui, ó. Então, tem esse 90 graus aqui. Só que então, isso daqui é a parte que gera alguma dúvida no pessoal. Vamos voltar aqui. Porque esse menos 90 graus aqui, ele vem depois. Primeiro eu multiplico por 2. Depois eu tiro os 90 graus. Então, aqui as formas, a potência ativa aqui. Agora, aqui é só a parcela AC, é sem offset. Então, aqui é uma cossenoide pura. Então, se for equilibrado, total balance, então vai dar 0 watts, essa soma aqui. Então, aqui se for equilibrado, aqui também vai ter que dar 0, aqui, VAR, na parte reativa. Aqui, agora é offset, os valores DC. Então, agora somando aqui os offsets, os DCs, eu tenho aqui a potência média trifásica, que é o que importa, né, para calcular a potência do motor em cavalos. Mas eu lamento muito, isso aqui tá nesse capítulo, era para estar lá no, na parte de domínio do tempo. Que pena. Agora, aqui nós já tínhamos visto essa figura antes. Então, agora aqui tem. Então, era para a gente ir aqui para cá direto aqui. Vamos arrancar fora toda essa parte de domínio do tempo. Agora aqui no circuit maker, o P e o Q. Então dá para ver aqui a questão da defasagem. Então aqui também vamos separar aqui para senão fica muita informação aqui confinada aqui. Vamos tirar aqui. O problema é que é demorado aqui, né? Porque durante a transmissão aqui, a gravação, olha só, ele perdeu aqui a seleção. Bom, pessoal, eu vou deixar torto assim mesmo. Vamos ver que aqui eu posso já trazer aqui. Aí depois, outra hora, eu faço aqui o ajuste do tamanho, senão a gente vai perder muito tempo aqui na nossa aula aqui. Nós não queremos perder esse tempo precioso para shows. Vamos lá. Então aqui ó, S é igual a P mais Q. S aqui ok, está aqui. Então é o mesmo vetor gerador de fase, então pode juntar aqui. Então o P, aqui de novo voltou aqui pro domínio do tempo, que porcaria, gente. Voltou aqui. Então nós já tínhamos visto isso antes, essas cinco parcelas, é o PDC, o PAC e o Q. São essas cinco parcelas aqui. Aqui. A parcela AC e a parcela DC, que é só a ativa. Então aqui é OK. Então aqui é o AC e aqui é o DC. Então o DC aqui não tem, né, o gerador de fases. Então a soma aqui dos alfas aqui, ó, dá zero. Então somando aqui, ó, tudo aqui vai ter que dar zero para todos eles aqui. Supondo equilibrado, né? Então aqui ó, o alfa a zero aqui é 1, então a soma disso daqui dá 3 aqui, ó. Então isso daqui, essa soma aqui vai dar 3 aqui. Que é o que a gente já fez antes lá. Então a potência trifásica é 3 a potência média de cada fase aqui. Pronto. Repetiu aqui.
Conclusão: somente a parcela DC da potência ativa contribui para a potência mecânica do motor de indução. Então a potência aparente total aqui é só isso daqui, ó, é a parcela DC offset aqui. É o que vai traduzir aqui para a potência mecânica. Mas é lamentável que misturou aqui, né, a domínio do tempo com o domínio da frequência. Temos que depois resolver esse lance aí. Mas agora aqui nós então concluímos aqui esse PowerPoint aqui. Agora vamos aqui para os slides dos exercícios. Vamos fazer uma pequena pausa e já retornamos aí. Bom, pessoal, estamos aqui de volta. Tivemos uma certa dificuldade para localizar o arquivo aqui, porque o arquivo aqui estava corrompido aqui, mas aqui encontramos aqui uma outra cópia. Vamos mudar aqui agora o PowerPoint aqui. Vamos ver aqui. Ué. Cancelar, vamos ver aqui, por que que tá aqui em preto e branco aqui, gente? Aqui, PowerPoint. Exercícios, cadê aqui, gente? Vamos ver aqui agora se está correto aqui. Vamos ver aqui. Então, aqui é o segundo semestre. Então, aqui agora aqui é parte 2. Vamos lá, então. Então, vamos começar pelo mais simples de todos, né? Então, aqui ó, é a tensão aqui na fonte, aqui, 100 volts aqui. Aqui, então, aqui a fase A aqui, ó, tem 100 volts com um ângulo de 0 grau aqui, né? Então, é o mais fácil aqui, a resistência aqui é 250 ohms aqui, equilibrado. E é um sistema estrela-estrela de 4 fios. Então, aqui ó, no condutor de nêutron, ou condutor nêutron aqui, V não é igual a V' igual a 0 volts, tudo equilibrado aqui. Então, tensão na carga é igual a tensão na fonte. Então, a tensão na carga já é isso daqui. Já está fornecido. Agora, corrente na carga. Corrente. Aqui, ó. Então, I é igual a G vezes V. Então, 250 ohms aqui são 4 milisiemens, tensão aqui é de 100 volts, então deu 400 miliamperes. Bem facinho, bem trivial, né? Você resolve como sendo monofásico. Então aqui é estrela-estrela. Então a corrente na TL é a própria corrente no motor, né? Então também aqui é 400 miliamperes. A corrente na fonte é a própria corrente na TL, então também 400 miliamperes, porque é tudo uma malha, né? É uma malha só para as quatro fases? Ok. Agora, potência, né, meio de V vezes I. Então, meio de 100 vezes 400 aqui vai dar 20 watts. Olha que tranquilo, pessoal. Só que tem que lembrar que tem que trocar aqui, né? Então, aqui vai ficar vermelho, verde, azul. Tem que lembrar desse detalhe aí. Detail. Vamos lá.
Agora aqui fazendo de outra forma para verificar também, né? Fazer aqui um check. Então aqui eu usei a forma de meio de. Gente, travou aqui. Meu. Deu aquela tela de travado. Vamos ver aqui, gente. Por que será? Então aqui, ó, a gente fez pelas três formas, né? Aqui, ó, meio de R vezes I. Lá, 250 ohms. E meio de G vezes V quadrado também aqui. R quadrado e G vezes V quadrado. E ainda bem, né? Quem deu todo, é sempre aqui o mesmo valor, né? 20 watts. Aqui. Vamos lá. Vamos aguardar. Destravar aqui. Agora aqui a potência na fonte. Aqui, ó, vamos ver aqui. Vamos fazer o seguinte. Vamos aqui, ó, pegar aqui esta legenda aqui. Legenda. Que faltou aqui, né? Poxa, gente, vamos lá. Meu, que travadas monstro que está dando aqui. É, tá. Sabe que a gente ligou aqui a gravação aqui? Ok, tá gravando aqui, mas que horrível que está isso aqui, pessoal. Tá travando demais aqui, ó. Não tá dando para usar aqui. Meu Deus. Eu vou dizer aqui, eu vou fechar o OBS e vou abrir de novo. Ok, vamos ver se agora funciona um pouco melhor, porque tá ruim demais aqui, viu? Então aqui é a potência. Potência na carga. Então aqui também. Mas ainda assim está ruim de trabalhar aqui. Ok. Agora aqui a potência na fonte. Fonte. Ok. Ah, mas agora que apareceu o relógio aqui. Ainda bem, é bom que tem aqui o relógio aqui. Então aqui também, mas é que a gente não configurou aqui a data para aquele outro formato lá. Ai, ai. Deixa eu ver aqui. Então aqui é a postura de instalações aqui. Deixa eu pegar aqui, cadê a data aqui? Aqui. Agora aqui. Vamos tirar aqui. Ah, agora sim. Fica melhor, né? Aqui, ó. Melhor assim. Ok, vamos lá então. Vamos ver aqui. Potência na fonte. Agora aqui a verificação, né? Tem que ser igual, né? E agora aqui a potência trifásica, a soma dos módulos das potências ativas, 20 watts aqui, 60 watts. Então essa aqui é a potência do motor, que dá para ser convertida em cavalos. Ok. Então aqui eu somando aqui as correntes. Tem que dar zero, né? Porque é equilibrado, né? Então tem que dar zero. Ok. Então agora aqui todos os valores aqui da tensão e corrente potência na fonte na carga. Ok. Um resumão aqui. Agora o segundo exercício. Exemplo. Aqui o que dificultou um pouco agora é que a impedância agora já a carga não é mais puramente resistiva. Ela tem uma parcela real e uma parcela imaginária. Então aqui já traremos aqui mais
complicadores aqui. Vamos lá. Então, mas como é equilibrado, então o V não é zero aqui, e também é quatro fios, né? Então tem o fio azul ali. Então, a tensão na carga é igual. Então, aqui a impedância e a admitância aqui. Então, você inverte, né? Você põe na calculadora esse número aqui, e na calculadora você inverte. E aí, então, você tem isso aqui. Agora, aqui, a corrente na carga. Devíamos ter posto aqui, né, os dois pontos, aqui em todos aqui, mas já foi. Então, é o mesmo cálculo anterior, né? I é igual a Y vezes V. Só que antes, aqui era G, né? Aqui era G, agora aqui é Y. Então, é esse número complexo aqui. Mas aqui é só multiplicar o módulo, né? Então, aqui multiplicamos o módulo aqui por 100. Então, aqui é a corrente. Aqui é corrente na... É tudo a mesma malha, né? Então, a corrente no motor é igual à corrente na TL, que é igual à corrente no gerador, né? Todos eles trabalham com a mesma corrente. Ok. Só que aqui a numeração também está errada, né? Puxa, gente. A numeração está errada aqui. É exemplo 2, né? Puxa, temos que fazer dar uma revisada aqui nesses arquivos aqui. Agora, S é igual a meio de Y vezes V quadrado? Então, é o mesmo formato, né, do anterior, só que agora aqui a gente vai usar um número complexo. Então, o V quadrado aqui vai dar 10 mil volts ao quadrado, né? Então, aqui deu 31,009 VA. Aqui. Ok. Então, aqui é na carga, e aqui é na fonte, deu aqui o mesmo valor, né? Aqui a gente seguiu uma ordem meio diferente, né? Ok. A gente não fez, né, aquelas três fórmulas, né? Meio de V vezes I quadrado, meio de Z vezes I quadrado e meio de Y vezes V quadrado. A gente não fez, né? Mas então aqui a potência total aparente aqui foi de. Ah, mas é porque a gente tem que fazer o divisor de tensão ainda, que a gente não fez ainda. Tá aqui. Então, isso aqui é a potência aparente total. Vamos beber uma água aqui. Agora, aqui vem a parte aqui que. Vamos já lembrando de colocar aqui, exemplo 2 aqui. Vamos lembrando aqui. Agora temos que fazer aqui o divisor de tensão para determinar a parte real e a parte imaginária, a parte resistiva e a parte indutiva. Vamos ver aqui. Então, aqui a gente determinou o fator de potência, 0,992. Então, aqui está a potência aqui aparente. Por que que esse Y aqui? Acho que é porque tem a ver com a admitância, né? Agora, a ativa aqui, ó, é essa aqui vezes cosseno φ. Então, só que aqui, pessoal, aqui tem alguma coisa que nós temos que observar, porque isso daqui é o módulo, né? Potência em cavalo vapor, porque isso daqui, como é trifásico, pode dar problema aqui, e vai dar problema. Então, aqui, ó, temos que especificar aqui que é o módulo aqui, né? Equação. Cadê aqui? Módulo. Ah, aqui tem aquele problema que ele não entra aqui. Mas aqui também tem um outro problema, porque tem que ser o total trifásico, né? Ah, mas esse 93 aqui já é a soma. Já é a soma. Ok.
Ah, mas esse y aqui já é o módulo. Olha aqui, ó, já é a soma aqui, ó, desses módulos aqui. Ah, tá. Então, aqui, na verdade, esse símbolo aqui a gente tem que mudar. Aqui, mas tudo bem. Então, isso aqui quer dizer que é potência estrela aqui. Ah, então aqui por ser potência estrela, então já é módulo mesmo, né? Já é, porque é a soma dos módulos das três fases. Então tá certo mesmo aqui, tá certo. Nada de errado aqui não. Já é módulo aqui. Então aqui é potência em cavalo. Ah, então, mas esse PW aqui ele já é real mesmo, ele já é um número real, não é imaginário, não é complexo, então é sem o módulo. Não estava errado aqui, não. Então, aqui a potência aqui é de 123,7 milicavalos-vapor. Seria um motor mais ou menos de um oitavo de cavalo, né? Vamos lá. Agora... Vamos lá, vai ser um longo exercício aqui. Agora aqui, ó, o VAN aqui, ó, é 100 volts. Agora, a tensão resistiva aqui, então é o modelo RL série. Então temos um divisor de tensão aqui, né? Então é o VAN sobre RAN sobre ZAN. Então aqui está a fórmula do divisor de tensão. Então o VRAN aqui é 99,23 volts, num ângulo de menos 7,125 graus. Então aqui está a tensão resistiva. Então, para a indutiva, você usa a mesma fórmula, aqui, ó, mesmo cálculo, só que agora aqui, e aqui eu peguei a parcela real, e agora aqui eu pego a parcela imaginária. Aqui, ó. Então, aqui ó, o VL aqui deu 12,40 volts, no ângulo de mais 82,87 graus. E está aquela relação de 90 graus, né? Porque 82 aqui mais o 7 aqui, ó, vai dar 90 graus. Então, estão aqui. Agora aqui é o Z de zebra. E aqui temos que observar aqui, rapaziada, um detalhe que costuma pegar muita gente aí de calça curta. Porque, olha só, aqui está o Z, aqui, ó. O Z aqui, isso aqui, que foi fornecido. Então, se ele foi fornecido isso aqui, ó, em ohms, então, aqui, ó, a parcela real aqui é a parte resistiva, e a parcela imaginária é a parte reativa. Agora, quando eu inverto isso daqui, ó, quando eu inverto isso, eu tenho isso daqui, ó, que é a condutância. Só que observe que a impedância. Eu falei admitância, né, gente? Puxa vida. Então, mas aqui é impedância. Impedância. Deixa eu ver aqui. Não, aqui é a... Gente, é o cansaço, gente. É a admitância. Admitância. Então, eu falei certo. Admitância aqui, ó. Então, só que agora, a condutância não é a parcela real disso daqui, ó. Não é. Você não pode pegar isso aqui e dar 6,154 milisiemens aqui, ó. Não. Olha, é diferente aqui, ó. Não é o mesmo. Então, toma cuidado. Então, você tem que pegar a parte resistiva aqui, ó, do que foi dado no exercício aqui, ó. Esse 160 aqui, ó, aí você inverte. Então, vai dar 6,25 milisiemens. O mesmo vale para o J aqui. Então, toma se confunde. Você tem que pegar aqui. Se foi dado a impedância aqui, ó, você pega a impedância aqui, ó, como referência. Isso aqui também é uma coisa que não é muito bem explicada aí para os estudantes. Então, aqui, ó, o G aqui, ó, é 1 sobre RB igual a 1 sobre X. Então, ó, o G é diferente da parte real do Y. E o B é diferente da parte imaginária do Y. Então, dá essa confusão aí. Vamos lá.
Então, aqui a potência é G vezes V quadrado. Então, aqui, aquelas outras fórmulas aqui. A gente vai ter que colocar legenda também, né? Será que eu posso colocar aqui? Vamos ver aqui. Tudo bem, depois a gente vê isso aqui. Então, G vezes V, meio de G vezes V quadrado. Então, a potência ativa aqui deu 30,769 watts. Aí que eu usei, agora aqui é a potência reativa. Aqui é o P de pato, aqui é o Q de queijo. Deu 3,84 VAR. Então, agora que eu fiz a verificação, o S é a soma dos dois aqui. Então, o S deu 31,009 aqui, que é o mesmo que nós tínhamos visto aqui atrás. Aqui, ó. É o mesmo. Então, deu certo, ainda bem. Ok. Então, aqui continua sendo o exemplo 2 aqui, né? Então, aqui as correntes, aqui, ó, tem que dar zero, né? Porque ele é tudo equilibrado, né? Então, a somatória aqui dessas correntes dá aqui um valor zero. Ué, agora que terminou esse exemplo aqui? Então, terminou esse exemplo 2 aqui, acho que nem compensa. Ah, não, mas acho que o próximo slide é esse mesmo exemplo aqui, só que resolvendo de uma outra forma. Vamos só dar uma já acertada aqui para já ficar aqui. Deveríamos ter feito isso aqui em tempo real aqui. Mas tudo bem. Caramba, quanta coisa, hein? Pronto, agora vem aqui o próximo aqui. Não, ainda tem chão ainda para chegar lá. Essas apostilas estão bem defasadas aqui. Ah, não, não tem fim isso aqui, gente. Não, tá no final aqui. Meu, que demora. Se eu soubesse que ia demorar assim. Ok. Agora, aqui. Ué, mas aqui realmente é um outro exercício mesmo, porque agora que a tensão aqui está com uma outra. Uma outra. Ah, acho que eu já sei. É porque a gente podia fazer isso aqui como se fosse desequilibrado. Também daria para fazer isso aqui. Não sei por que não tem, eu achava que eu tivesse feito. Dá para preencher aqui. Acho que isso daí fica é apresentado lá adiante. Vamos ver aqui, que estranho. Estamos esquecendo aqui, hein, das coisas aqui. Vamos lá. Então, agora que eu já usei para o 3, vamos ver aqui. Então, sem. Então, o que mudou agora é que a nossa referência de fase aqui já não é mais 0 grau, é 20 graus. Mas então vai respeitar o mesmo modelo do exercício anterior, só que agora aqui com esses 20 graus aqui. Então, aqui ó, o V não é zero, aqui, então a tensão na carga é a mesma, então, aqui, a tensão da fonte. Então, aqui, eu usei aqui, então, igual ao exemplo anterior. Vamos lá. Então, a corrente na carga aqui é igual a Y vezes V. Então, está aqui. Então, só mudou isso daqui, ó, 20 graus aqui. Então, foi só isso que mudou. Então, aqui, ó, mudou esse ângulo aqui, ó. Acrescentamos 20 graus. Agora, aqui, a corrente na TL é a corrente na fonte e a corrente na carga, tudo igual. Todas elas aqui é o mesmo valor. Opa, peraí. Peraí que a numeração aqui não está batendo aqui. Então aqui. Meu, mas é chato trabalhar assim. Porque quando você vai mudar um slide aqui, leva uns 2 segundos aqui para ele, de fato, efetivamente mudar aqui o slide. Agora aqui, exemplo 3.
Ok, todos são iguais. Vamos ver. Agora, potência é meio de y vezes v quadrado. Então, o que mudou agora é só isso daqui, ó. Mudou isso aqui. Então, agora ele vai para 40, né? Somou 40 aqui, ó. Então, está aqui. Então, mudou bem pouco. Vamos lá. Então, para cada um aqui, a gente vai mudando aqui, ó, esse valor aqui, ó. Esse aqui é o 3, isso aqui. Ok. Então, aqui, essa é igual... Aqui é potência na fonte. Então, anteriormente, aqui era potência na carga. Agora, aqui, a potência na fonte. Aqui deu o mesmo valor, né? Esperado, né? Então, agora aqui a potência na carga aqui é potência estrela. É a soma aqui dos três aqui, dos módulos. Então, deu 93,027 VA. É o S de sapo aqui. Agora aqui também, agora fazendo aqui o divisor de tensão. Mudou aqui, ó, agora só isso daqui, ó. Foi só isso que mudou aqui, ó. Aqui. Agora, esse 20 não tem nada a ver. Então, agora mudou aqui para 12, aqui, ok. Então, aqui é a parte resistiva e aqui é a parte indutiva. Ok. Deixa eu ver como é que tá o meu áudio aqui. Alô, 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 alô. Mas isso aqui, pessoal, é para vocês estudarem em casa. Então, aqui nós estamos apenas fazendo aqui um overview. Aqui. Mas não tem como vocês acompanharem isso daqui aqui em tempo real, né? Você tem que fazer uma pausa e ir analisando com calma. Então, agora o P de pato é G vezes o VR aqui, né? Então, o VR calculamos aqui pelo divisor de tensão. Então, aqui é o G, que é 1 sobre R, né? 6,25 milissímetros, e nota aqui 30,7 watts. Então. Aqui é o P de pato. Exemplo 4, 3 aqui. O Q de queijo é o B. Agora o B sim aqui é a susceptância indutiva aqui. Ok, então aqui é o menos J. 50 milissiemens aqui. E aqui é o valor que a gente obteve lá com o divisor de tensão lá. Então, está aqui, 3,88 VAR. Então, a verificação aqui, S é igual a P mais Q. Então, deu 31,09 aqui, 32 graus, que é o que tínhamos obtido, obtenido. Aqui, ok. Então, deu certo aqui. Agora aqui, vamos só voltar aqui. Então aqui é só uma verificação, aqui, exemplo 3. Vamos dar uma olhadinha aqui. E agora aqui a soma das correntes. Então tem que dar zero. Como demorou, meu, levou uns 5 segundos para abrir esse slide aqui. Então também tem que dar zero. Perfeito. Agora, o próximo exemplo, vamos deixar para a próxima aula, para não ficar muito cansativo aqui, né? Então, o próximo exemplo aqui. Aqui já teremos, então, aqui já o desequilíbrio aqui, ó. Então, na próxima aula vamos ver aqui, porque agora vai mudar bastante mesmo aqui. Vai ficar bem mais emocionante aqui agora, os sistemas desequilibrados, do tipo unbalanced. Unbalanceado aqui. Vamos tirar aqui agora o PowerPoint. Então, pessoal, vamos ficando por aqui e nos encontramos na próxima aula. Até mais. Tchau.